mostrar aqui hoje para vocês uma camisa de manga longa com dois bolsos. Um bolso é com um botão, você vai colocar o que você deseja aqui com um botão. O outro lado parece que tem esse botão, parece que é, mas não é, né? É um zíper que você vai abrir aqui para você colocar. Você vai enfiar a mão lateralmente, tá? Fecha com seu zíper. Manga longa. Você tem a vantagem de você ajustar aqui. Você vai dobrar, né? E pode prender aqui, ó. Vai chegar aqui, você vai prender aqui, ó, para não ficar te incomodando, ok? Eu apenas dobro, mas existe essa possibilidade aqui, ó, ó, para você prender aqui no botão para ela não descer a manga, ou seja, para não realmente não escorregar, você ficar com o braço de fora. Esse material é poliamida, tá? Poliamida é o seguinte, 100% poliamida. Ele te permite uma grande transpiração, ele evapora muito rápido, você começa a transpirar, ele evapora rápido o seu suor e tem a vantagem de que ela é muito fresca, né? Ela é muito confortável, vamos dizer assim. E ela ocupa muito pouco espaço, tá? Muito pouco espaço, você pode dobrar ela, soltar, que ela não vai ficar tão marcada como as outras camisas em si. Então é uma camisa para você usar sem muita frescura, né? Que geralmente é para você usar em pescaria, em atividades ao ar livre, e principalmente embaixo do sol, quando você estiver queimando o seu braço, você estica as mangas, não vai te queimar, vai te aproveitar, não vai ter queimaduras do sol, não vai te bronzear. E ela te permite que você transpire e se sinta confortável com essa camisa. A finalidade básica é essa, você se sentir confortável, tá? Eu gostei, vou ser bem sincero para vocês, eu coloquei no corpo, senti muito bem com o tecido, se serviu muito bem, ficou legal. E espero que gostem. Até a próxima, pessoal. Muito obrigado.